بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، continuando com a explanação do livro Riyad al-Salihin do Imam al-Nawawi rahimahullah ta'ala, ainda no subcapítulo o Sheikh aborda a relação wara' e deixar aquilo que é duvidoso por ver de que algumas pessoas fugiram. Não vou perguntar o que perguntei na aula passada. Vamos aguardar o tempo oportuno, inshallah ta'ala. Enquanto isso, vamos fazendo a revisão. Diz qual Allah ta'ala, وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ وَقَالَ ta'ala, إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ. No primeiro ayah que o Sheikh An-Nawawi rahimahullah ta'ala trouxe para nós, Allah subhanahu wa ta'ala diz, وَتَحْسَبُونَهُ هَيِّنًا وَهُوَ عِنْدَ اللَّهِ عَظِيمٌ. Vocês acham ou assumem isto como algo leve, enquanto diante de Allah subhanahu wa ta'ala é gravíssimo. Este ayat Allah subhanahu wa ta'ala fez descer na situação que aconteceu com Aisha radiyallahu anha. Aisha radiyallahu anha saiu uma destas vezes com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E sabem vocês que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando quiser sair para alguma viagem, alguma excursão, ele sorteava para ver quem ou com quem iria viajar. E desta vez viajou com Aisha radiyallahu anha. E naquela altura, as mulheres eram colocadas no Hawdaj. Hawdaj é aquela cama, aquela cadeira que se colocava por cima do camelo. Do camelo como forma de proteger as mulheres. Então as mulheres sentavam naquela coisa. Eu tentei procurar ontem em português, não encontrei. Mas eu lembro de uma vez ter passado por mim a palavra em português. Então o que que fazia? Colocava-se, acho que vocês conhecem, tira uma cuba, não é? Colocava-se por cima do camelo, mas antes disso, punha-se embaixo, as mulheres subiam, depois carregavam e colocavam por cima do camelo. Aquela era uma forma de honrar as mulheres, de proteger as mulheres dos olhares das pessoas estranhas, do sol, do vento e por aí em diante. Então, quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam e a sua comitiva estavam a voltar da viagem, pararam, o que era normal acontecer naquela altura, até hoje nós fazemos, temos paragem durante a viagem, pararam num certo sítio e colocou-se aquilo embaixo. Aisha radiyallahu anha queria satisfazer as suas necessidades. E naquela altura, mais uma vez, quando as pessoas quisessem satisfazer as suas necessidades biológicas, o que que faziam? Afastavam-se dos olhares das pessoas. Né? Não haviam casa de banhos como hoje temos em bombas de combustível e por aí em diante. Então ela fez isso. Quando está a voltar, apercebeu-se que tinha perdido o seu colar. Era noite. Então ela voltou para procurar o seu colar. Enquanto procurava o colar, imaginem naquela altura, noite, escuro, não havia iluminação, não havia lanternas. Então ela estava a tentar apalpar a procura do seu colar. Nisto, as pessoas que tinham a função de voltarem a colocar o Hawdaj por cima do camelo, pegaram naquilo e colocaram por cima do camelo, pensando de que Aisha radiyallahu anha já se encontrava dentro. Vocês podem levantar a questão, será que eles ao levantaram, se aperceberam do peso? Está leve. Não, Aisha radiyallahu anha tinha 12 ou 13 anos naquela altura. E as mulheres daquela altura não eram mulheres gordas. Não é? Não eram mulheres gordas. Eram mulheres que trabalhavam, que não comiam essas coisas que nós comemos, do óleo, coisas de Israel, coisas não sei de onde, né? Então não tinham muito peso. Por isso que era normal o pensamento deles ao colocar aquilo, pensando de que Aisha radiyallahu anha estava lá dentro. Isto é um. Segundo, aqueles homens daquela altura não tinham o hábito também de espreitar. Porque nós podemos, você podia confirmar. Não tinham este hábito de abrir. Ah, estão aí. Há certos homens, às vezes, mesmo nossos amigos, tem muito hábito de conversar com mulheres dos outros. E sem reservas. Sem reservas. Basta ver que
Abdala está com a mulher dele. Oh, tudo bem? Ah, Abdala tá bem. Você quem? Você vai dar para saber se está tratando bem? Você nem é pai dela, não é irmão dela, nem família. Nem de longe, nem de perto. Então as mulheres dos outros devem ser respeitadas e preservadas. Você não pode. Eu lembro uma vez, não é algo inventado, que alguns de nós acabamos conversando com mulheres dos outros. Nós saímos para distribuir mantas. Mantas ou takeaway, se não me engano. Então nós temos um amigo que tem muito hábito de conversar com mulheres dos outros. Ele pode deixar conversar conosco todos aqui, ir para lá para conversar com a mulher de alguém. A mulher isolou-se, né, para não estar em contato com ninguém. Ele pode sair e ir para lá. Então o homem está lá. O marido também está. Ele está a conversar com a mulher. O marido vem dizer para mim, chefe, deixa para chamar a atenção essas pessoas que andam a conversar com a mulher dos outros. Alhamdulillah, que o marido foi educado. Teria dito a ele. Não é? Nem todos estão habituados a esse ritmo. De você andar a conversar com as mulheres dele. Espera o marido morrer, depois você vai conversar com a mulher dele. Mas quando estiver vivo, nós temos que ter respeito. Não entrarmos... Alguns até chamam as esposas dos outros pelos nomes. A fulana, que tal? Quer comer o quê? Fica bem? Não fica bem. E naquela altura, os sahabas foram educados a não espiarem, ou falarem, ou perguntarem. Não era trabalho deles isso. É por isso que Allah subhanahu wa ta'ala, até para as esposas do profeta sallallahu alaihi wasallam, ordenou que fizessem perguntas por detrás do hijab. Por detrás do... Esposa de profeta sallallahu alaihi wasallam, porque não tinha outra maneira de adquirir ilmo fora daquela. Porque há coisas que só elas é que sabiam. Então, eles colocaram aqui. Caravana andou. Aisha radiallahu anha, quando volta, vê que todos já partiram. E ela, como era uma mulher muito inteligente, pensou para com ela mesmo, disse, olha, se eu tentar ir atrás, não é de conseguir alcançar. Eles são animais e eu estou a pé. Se eu também sair do local onde me deixaram, criarei dificuldade para eles me localizarem. Então o que é que ela fez? Ficou no mesmo sítio onde a caravana estava. Nisto ela adormeceu. Havia um sahabe, Safwan bin Mu'attal. Esse sahabe... Alguns ulamais dizem que o profeta sallallahu alaihi wasallam muitas das vezes deixava ele atrás. Porque era daqueles sahabas que quando dormisse, ninguém conseguia acordar ele. Ninguém conseguia. E tem um riwayat que ele foi dizer para o profeta sallallahu alaihi wasallam, quando alguém, acho que foi a esposa, se não me engano, que foi lamentar para o profeta sallallahu alaihi wasallam que aquele sahaba não fazia fajr. Disse a Rasulallah, todos da minha família, quando dormem, só conseguem acordar quando é dia. Isso era uma doença, era um problema que eles tinham. E é o que reforça mais esta posição de que o Safwan bin Mu'attal, o profeta sallallahu alaihi wasallam colocava ele lá atrás para que ele, quando dormisse, ninguém conseguia acordar. Então deixavam ele. Vocês sabiam, deixavam ele dormir. Então ele era o último a acordar. Quando ele acordasse, a função dele qual era? Era ver o que foi esquecido pelos outros. Então, às vezes nós fazemos, por acaso eu tenho este hábito quando viajamos em Chamad, sempre tem que incumbir alguém. Depois nós todos sairmos, por exemplo, da casa ou do hotel, olha, passa para ver se esquecemos alguma coisa. Então a pessoa passa, vai ver, alguém esqueceu uma toalha, alguém esqueceu o chinelo. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam colocava ele com esta função também. Ele acordava, começava a ver, esqueceram alguma coisa, isto, aquilo, recolhia e depois ia ao encontro do Chamad. Então ele, quando foi para aquele local, viu uma cor preta só, da roupa de Aisha radiallahu anha. Então aproximou-se, viu que era Aisha radiallahu anha. Então, ele disse o quê? Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aisha radiallahu anha diz que eu só ouvi dele esta palavra, só. Não ouvi mais. E ele, como tinha visto Aisha radiallahu anha antes do hijab se tornar obrigatório, reconheceu ela. Por isso que ele disse, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. E ela, quando ouviu ela fazer esse istirja, tapou a cara dela. Isto é uma das maiores provas de que o pardão é obrigatório no Islã. Há pessoas que dizem, não tem dalil. Este dalil é o mais claro dalil que nós podemos encontrar. De que? E ela própria disse, no próprio hadith, ele
conheci ela, viu ela quando era mais nova, antes do hijab tornar-se obrigatório. Então, naquele momento, quando ela ouviu ela fazer esse terjá, tapou a cara dela. Tapou a cara dela por quê? É obrigatório, né? De acordo com o Corão e o Profeta Sallallahu Alaihi Wasallam. Então, o que que ele fez? Ele apercebeu-se que esqueceram-se dela, aproximou-se, fez o camelo sentar, que era para Ashra de Allah, né, subir. E depois foi puxando até chegar. Não dirigiu uma palavra sequer para Ashra de Allah. Então, quando eles chegam e as pessoas veem ele a puxar o animal, Ashra de Allah, na montada, começaram a conspirar contra a esposa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O objetivo aqui não era Aisha radiallahu anha, era atingir o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bastava denegrir o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, arrumava com todo o din. Então, o que começaram a fazer? Aisha radiallahu anha, quando voltou, não se sentia bem, ficou em casa. Só que ela começou a notar que o profeta sallallahu alaihi wasallam estava com um comportamento meio estranho. Entrava, só dizia, kaifatikum, como se dizia, como é que ela está? Como é que estás? Né? Não falava muito com ela. Mas Aisha ela duvidava, mas não imaginava o que estava a acontecer. Muito tempo depois, se não me engano, um mês depois, ela saiu com Ummu Mistah, a mãe de Mistah, para satisfazer as suas necessidades de noite, porque naquele tempo as mulheres saíam mais de noite para satisfazer as suas necessidades, por causa dos homens que poderiam vê-las. Então, o que que ela e Ummu Mistah, quando saem, Ummu Mistah diz que desgraça para Mistah. Acha deles que é uma desgraça para seu filho. Diz que não, tu não sabes o que está acontecendo. Diz que não. Diz que o Mistah bin Uthatha acusou-te de ter cometido zina. Acha de Alana voltou para casa, começou a ligar. É por isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam está muito estranho comigo. No dia seguinte, pediu ao profeta sallallahu alaihi wasallam para ir para a casa dos pais. Não disse ao profeta sallallahu alaihi wasallam, nem confirmou nada ao profeta sallallahu alaihi wasallam. Então, ela o que que faz? Vai para a casa dos pais, pergunta à mãe. Ô mãe, isso que estão a dizer é verdade? Então, a mãe disse que sim, filha. É normal que isso aconteça com pessoas como tu, aquela coisa toda, né? E naquela altura tinha três pessoas que estavam a fomentar isto de forma manifesta. Que é o Mistah bin Uthatha, Himna bint Jahsh e Hassan bin Thabit. Eram três que estavam a fomentar isto. Por detrás dele estava Abdullah bin Ubay bin Salul, munafiq, conhecido, Ra'sul Munafiqin, que a cabeça dos munafiq era aquele. Só que os munafiqs têm uma particularidade. O que que eles fazem? Não se manifestam. Eles não mostram, não dão a cara. Então, esses três é que estavam a criar isto tudo aqui. Tanto que um deles tinha uma relação familiar com Abu Bakr radiallahu anhu, este Mistah. Tem uma relação com Abu Bakr radiallahu anhu. E Abu Bakr radiallahu anhu é que ajudava ele financeiramente. Quando Abu Bakr radiallahu anhu apercebeu-se também de que este fulano, que é a pessoa a quem ele ajudava, estava a fomentar isto, disse que ele jamais iria receber da ajuda dele, do Abu Bakr radiallahu anhu. É normal. É normal, não é? De repente alguém fala mal da sua filha, fala mal do seu filho, fala mal da sua esposa, e é alguém que se beneficia da sua ajuda. Como é que você se sente? E dizem os ulamás que Abu Bakr radiallahu anhu estava a sentir tanto assim pela filha, estava a sentir mais pelo profeta sallallahu alaihi wasallam. Vocês estão a imaginar o profeta sallallahu alaihi wasallam estar a ouvir isso da sua esposa? Ele não duvidava da esposa dele. O profeta sallallahu alaihi wasallam sabia. Tanto que ele chamou Ali radiallahu anhu e Usama bin Zayd, se não me engano. Usama bin Zayd. Diz, o que que vocês acham de Aisha? Usama bin Zayd disse para o profeta sallallahu alaihi wasallam que eu nunca vi nada de errado em Aisha radiallahu anhu. Ali radiallahu anhu disse que era Rasulullah, existem muitas mulheres além de Aisha radiallahu anhu, não é? Não estava querendo dizer para o profeta sallallahu alaihi wasallam, não te preocupes com um assunto desses, mas se tem, quer tirar a prova dos novos, pergunta
a escrava que fica com ela. A pessoa que estava sempre com a Ashra de Allah. O professor Allah Sam perguntou, ela disse que era Sunamá. Eu nunca vi nada de errado na Ashra de Allah. Só que ela é uma menina ainda, é pequena. Ela pode estar a amassar, fazer massa de alguma coisa, e de repente adormecer e virem os animais, Dajin são as galinhas de casa, esses animais domésticos, vir cabritos, ovelhas, comerem aquilo sem ela se aperceber. Está vendo? É um... Nem seria defeito. É a única coisa que esta senhora diz que acha de lá podia cometer de erro, assim, visível. Então o professor Allah Salam foi ter... Aliás, a Ashra de Allah depois pediu ao professor Allah Sam para ficar em casa dos pais durante um tempo. Ele foi ter, o professor Allah Sam foi ter com a Ashra de Allah, disse para ela, olha, o erro é normal. Se cometeste erro, peça perdão a Allah, subhanahu wa ta'ala. E se não tiveres, se não tiveres cometido este erro, Allah subhanahu wa ta'ala vai isentar-te deste erro. A Ashra de Allah diz que ela... Só chorava, não parava de chorar. Toda hora estava a chorar. Então ela disse para Abu Bakr radiallahu anhu, oh pai, responda a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Quer dizer, estava meio zangada com o professor sallallahu alaihi wasallam, né, por nunca ter dado razão, o professor sallallahu alaihi wasallam duvidar, mas o professor sallallahu alaihi wasallam já estava um pouco estremecido por causa daquilo que estava a rolar na cidade de Medina. Ela disse, oh pai, responda a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, eu não quero falar com ele. Mas antes disso, quando Abu Bakr radiallahu anhu jurou não despender nada para aquele fulano, Allah subhanahu wa ta'ala fez descer esse ayah: وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا لِلْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Diz: وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ. Diz que ninguém dos virtuosos de vós deve jurar. Deve jurar. Virtuosos de vós e aqueles que têm capacidade, أَنْ يُؤْتُوا لِلْقُرْبَى. Jurar que não irão ajudar as pessoas próximas de si, seus familiares, seus parentes. Wal masakin, wal muhajirin fi sabilillah. Nem aos pobres e nem aos muhajirs. Este ayat, os ulamais dizem que Allah subhanahu wa ta'ala fez descer para Abu Bakr radiallahu. Para Abu Bakr radiallahu. E depois ainda Allah diz no fim: Alá tuhibbuna yaghfir Allah lakum. Vocês não gostariam que Allah subhanahu wa ta'ala vos perdoasse? Vejam que aqui Allah subhanahu wa ta'ala está a chamar a atenção do Bakr radiallahu anhu pelo fato de Bakr radiallahu anhu ter dito que não iria ajudar mais aquele Mistah que acusou a sua filha. Allah está a chamar a atenção. Por isso depois ele diz, Allah tuhibbuna yaghfir. Vocês não gostariam que Allah vos perdoasse? O que quer dizer isso? Perdoem para que Allah subhanahu wa ta'ala também vos perdoe. Então, Allah subhanahu wa ta'ala fez descer os ayats de ifk, inna alladhina ja'u bil ifk usbatum minkum la tahsabu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Fez descer estes ayats todos isentando a Ashra radiyallahu anha, até chegar a esta parte diz wa tahsabunahu hayyinan wa huwa 'inda Allah. Quer dizer, as pessoas quando falavam achavam de que era algo leve, algo de brincadeira, enquanto diante de Allah subhanahu wa ta'ala é gravíssimo. Que Allah subhanahu wa ta'ala está a tornar a Ashra radiyallahu anha isenta daquilo que está a ser acusada. É por isso que dizem, e ela, isto era um orgulho para ela, que Allah subhanahu wa ta'ala isentou a Ashra radiyallahu anha acima de sete céus. Veio ayat para ela, ou por causa do assunto dela. É por isso que o Sheikh, quando diz assim, quando trouxe esta ayat, no subcapítulo que aborda a relação wara e zuhd, é para dizer o quê? Que nós não devemos falar aquilo que não temos a certeza. É por isso que esses três, o Mistah bin Uthada, Hassan bin Thabit e Himna bin Jahsh, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mandou chambuquear eles por terem acusado alguém sem provas. Abdullah bin Ubay bin Salul, o profeta sallallahu alaihi wasallam não mandou fazer nada contra ele pelo fato de não ter prova de que ele é que estava fazendo aquilo tudo. Os munáficos são assim. Não é? Os munáficos são assim. Eles vão injetando as pessoas por detrás, agitam, e depois as pessoas é que ficam mal vistas, ele cai fora. Diz que eu, viram? Não, não me viram. Se não me viram, eu não fiz nada. É por isso que o Sheikh An-Nawawi, rahimahullah ta'ala, trouxe este ayat, para querer demonstrar de que quando nós não sabemos algo, não temos prova,
Não é chegar a dizer para alguém, sabes, estão a dizer de que aquele ali roubou, mas eu não tenho prova. Eu não vi. Só estou a ouvir o que as pessoas estão a dizer. Depois este também vai dizer ao outro, sabes, eu estou a ouvir de que aquele fulano roubou. Não tenho provas. Não é? A conversa está a girar. E as pessoas quando olham para aquele fulano, olham para ele como ladrão. Tanto que se você está a descalçar ali e olha ele ao seu lado, diz, este aqui, agora que levar meu sapato. Enquanto fulano, coitado, nunca roubou. Só por causa disso, eu ouvi alguém a dizer, mas não tenho provas. Nem a pessoa que me disse tem provas. Mas temos que investigar, né? Você também temos que investigar. Todo mundo, temos que investigar. E vamos manchando a imagem de alguém inocente. É por isso que enquanto nós não tivermos prova, principalmente quando se trata da honra das pessoas. Honra. Você viu uma moça com alguém andar na rua de mãos dadas, você diz, e aquela moça ali já dormiu com aquele fulano. Você não viu. Ela pode até andar, pode até estar nos beijos, mas se você não viu ela manter relações, ela não fez nada. Não é? Por isso que no Islã, aquele que acusar o outro de zina, qual é a pena? Hã? Quantas? Hã? 80. 80 chambocadas para aquele que acusar alguém sem provas. Mesmo que este venha dizer, eu vi. Este também vem, eu vi. Eu vi. Não é? Quatro testemunhas. Três ou quatro? Quatro. Não são quatro? O que é que faz? O juiz, o que é que faz? Saiam vocês três. Começa. Bem mais visto? Sim, vi. Quem era? Ah, viu o João com a Maria. Não sei. Como é que estavam? Estavam sem roupa. Ah, é? Viste? Ah, sim, vi. Está bom, sai. Entra, Dino. Que tal, Dino? Ah, eu vi. Como é que estavam? Ele estava com os calções arreados. Aí estava com os calções arreados. Não estavam nus? Não, estava com os calções. Tá bom, sai. Qual era a cor do calção? Azul. Entra, Abdala. Ah, não sei o que. Não, eu vi ela de capulana. Ah, viu de capulana. Qual é a cor do capulana? Verde. Sai. Entra. Said. Vista onde? Ah, eu vi eles em frente da praia. Tem alguma roupa? Não tem. Chama os quatro, chambuquia, todos eles. São mentirosos. Para proteger a honra das pessoas. É o que nós temos que ter muito cuidado hoje, quando falam, esta aqui, não, não. Se você não viu, não aconteceu nada. Se viste, aconteceu. Está? Depois Allah subhanahu wa ta'ala diz, inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wa ta'ala, na verdade, o seu Senhor é atento, está em alerta. Por que o Sheikh trouxe esta ayat aqui? Está em alerta em quê? Né? O que se passa nas nossas ações? O que você falar, o que você dizer, Allah subhanahu wa ta'ala está atento. Se nós conseguirmos consciencializar, só este ayat, inna rabbaka labil mirsad, é suficiente para você não fazer nada, não dizer nada, sem que traga algum benefício para si. E ter a certeza que isto vai me trazer benefício. Quer dizer, não irá trazer prejuízo para si no dunya e nem no akhirah. Tá? Inshallah, tá. Sakum Allah khairu akhdawana. Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.